beleza? Hoje a gente está com a Palio Candy, uma porta traseira amassada em cima do friso, aquele friso preto, certo? E a gente vai colocar o aluno, o Adriano, ele vai fazer desde o começo, desde a desmontagem, que ele começou ontem à tarde, a remoção da porta, o amassado, a entrega, e a gente vai fazer todo o passo a passo e vamos ver como ele vai se reagir nesse amassado. O amassado que eu tô falando, ele tá aqui, ó. E olha só. Olha o tanto que entrou pra dentro, que até o freezer entortou. Então, esse é o amassado que o Adriano vai fazer. Beleza? E é isso aí. Tamo junto. Já foi desmontado, ó. Não tem segredo tirar essa porta. É a... tirar a maçaneta aqui, que aí eu tenho o vídeo aí mostrando como que tira aquela presilhazinha. O forro aqui corta ele de fora a fora por dentro e faz o corte da presilha. Essa presilha, se você enfiar uma fenda nela aqui e balançar ela para um lado para o outro, ela sai. Só que ela sai, beleza. Só que na hora que a presilha vai entrar aqui de novo, ela já ficou frouxa, entendeu? Então a gente não gosta de tirar desse jeito devido a esse problema, ok? O amassado, ele se dá nessa região aqui, ó, nessa região aqui em cima, certo? Se estendeu um pouco mais abaixo, um pouco mais acima dessa travessa, certo? Então a gente vai retirar essa porta, tirar essa tomada, certo? Parafuso 10 aqui embaixo, parafuso 10 aqui em cima, tirar o limitador, o Torx, e vamos retirar essa porta pro ou ela no cavalete, beleza? Antes da gente retirar ela, a gente vai retirar o friso. Eu vou retirar o friso aqui, certo? A gente é uma porta repintada, a gente vai retirar o friso e vai trazer esse amassado um pouco aqui na ventosa, destravando ele embaixo, e o restante a gente vai fazer na ferramenta no cavalete, beleza? Então vamos que vamos, começando de... Daqui que a gente já fez, a gente já foi lá, já retirou o friso, não deu pra filmar, eu tava fazendo outro serviço e o aluno fez, não deu pra filmar. Mas a gente retirou o friso, em cima do friso, a gente foi e colocou a ventosa, destravou o amassado embaixo e fez a... puxou o amassado em cima do friso. Por que em cima do friso? É uma porta repintada, então o meu risco de desplacamento, ele é grande trabalhar com a ventosa. Então quando eu trabalho debaixo do friso, eu não tenho muita preocupação, porque se desplacar, tá debaixo do friso, depois eu vou pôr o friso, vai estar natural. Então já é um, vamos pôr assim, ó, eu digo, é um macete que você pode puxar o que você quiser, entendeu? Faz parte do amassado e você não tem, não tem que esquentar a cabeça com o desplacamento, entendeu? Mas uma coisa massa aqui é o seguinte, quer ver? Olha, se você vir aqui e falar, cara, agora só sobrou isso aqui, pá, e não ter aquela calma de analisar a peça, o que mais que tem na peça, tal coisa, você vai fazer isso aqui e na hora que você achar que você acabou, você vai falar, caralho, meu, mas que porra que ficou ruim pra rachar, por quê? Mas por isso aqui, quer ver? Deixa eu ajeitar a câmera aqui e mostrar a vocês. Aqui eu tenho uma tensão bem grande, que dependendo do jeito que a minha luminária tiver aqui, olha, eu não vejo, entendeu? Então, às vezes a pessoa tá afobada e ela não vê isso, certo? Se eu inclino a luminária diferente, certo? Coloco a luminária de um ângulo diferente, olha o tamanho da tensão que eu tenho aqui, ó. Se eu não prestar atenção nisso aqui, colocar a luminária aqui, automaticamente a luminária vai fazer a leitura daqui pra cá. Na hora que eu acabar esse amassado aqui, ele tá assim, ó, aqui tá reto, aqui subiu e aqui fez assim, ó, entendeu? E aí eu não vou saber aonde que a pessoa não vai saber aonde que ela se perdeu. E na verdade ela não se perdeu, ela só não leu o amassado certo, certo? Se eu virar a luminária pra cá, eu ainda vejo mais fácil ainda a parte da tensão. Olha só para vocês verem aqui, ó. Olha só. Ó, dá bem diferença, ó.
Certo? Então, o que que acontece? Uma situação dessa aqui, o que que eu faço? Eu tiro a tensão aqui, deixo a chapa alinhada, para depois eu viro a luminária de novo, certo? Eu viro a luminária de novo, aí sim, aí eu vou começar o amassado aqui, vou batendo e vou alinhando ele, só que a chapa vai ser alinhada por igual, ela não tem já esse calombo aqui, certo? Então, se eu colocasse a luminária cá atrás e visse daqui, ó, aí eu enxergava, certo? Como a pessoa tá, vamos pôr, afobada, ela vai pôr a luminária aqui, vai arrumar a luminária só com esse amassado. Então, ela vai achar que ela tem só esse problema. Não, ela tem mais um problema para lá, certo? E aí a gente já olha o tipo de granulagem que tá, ó, pra gente mexer o mínimo possível na granulagem pra peça ficar bem uniforme, entendeu? É uma peça repintada, aqui tem umas marcas muito feias, entendeu? Umas marcas muito feias aqui, a gente vai ter que arrumar, mas é uma peça que tem a granulação bem uniforme, entendeu? Olha, aqui embaixo ainda tem amassado, aqui ainda tem amassado, certo? Então, fica a dica aí para você analisar